fiz aqui, tá vendo? Eu coloquei o sarrafo aqui, ó, parafusado ali, tá? E para reforçar o arame, ó, furei. Como que eu fiz esse arame? Seguinte, parafusei a bucha, né? Aqui furei a bucha, o parafuso, marrei e puxei ele esticando, tá? Porque a função da madeira é para quando você for parafusar, ele não ir para cima. E caso o peso pesar muito, o arame ele sustenta, ele ajuda na sustentação para baixo. Então, fica bem firme. Esse é o sistema que eu usei aqui. Tá vendo? Bem amarradinho. Para cima. Parafuso com bucha. Não precisa ser um parafusão, tá? Esse aqui é uma bucha 6 e o parafuso é esse daqui, ó. Parafuso isso aqui, ó. Ele tem, deixa eu ver aqui, 5 centímetros. Se você quiser um parafuso maior, beleza, mas com 5 centímetros é suficiente para parafusar uma madeira na outra, põe a bucha, né? Ó, eu parafusei aqui, ó, a madeira ali, depois essa madeira aqui. Veja como que fica o parafuso, tá vendo? Ó. Ele não solta, fica bem firme, tá? Você parafusa, deixa um espaço aqui para você enrolar o arame. Desceu, ó. Amarrou, já era, tá vendo? Aí fica toda a base. Um pau, né? Você vai colocar uma madeira, um arame, uma madeira e um arame. Na hora de transportar, o cara que transportou, ele deve ter amarrado, né? E a maioria veio assim, ó. Estourou, amassou. Ó. Ó. Aí como que você vai resolver isso aqui? Ó, fica feio. Ele pode até cortar aqui, dependendo de onde vai. Mas daí não dá pra cortar, às vezes tem que aproveitar essa tira aqui. Aí o que, que você vai fazer? Se você não tiver essa província, pode até alugar. Você pode usar um secador de cabelo, mas eu vou usar um soprador profissional que ele esquenta bem mais rápido. Aí você vai pegar o soprador, vai ligar e vai ficar em cima aqui, ó, pra desentortar. Porque se você puxa, ele não desentorta. Iniciou e tal. Aí o que você vai fazer? Você vai fazer isso aqui, ó. Esquenta. Vai notar que ele vai voltar até no normal.
aqui, ó. Amoleceu. Aí dá uma amolecidinha e você vem e puxa de volta no lugar aqui, ó. Tá vendo? É a maneira de você dar mais ou menos uma corrigida na cagada do entregador que faz serviço cagado. É brincadeira. Mas você vai fazer, vai mandar devolver? Você tem que terminar o serviço, tá com pressa. Porque, cara, ó, vai ser bem rápido, né? Então você pode fazer até com secador de cabelo. Se acontecer isso, você faz isso aqui. Show? Ó, já deu uma arrumada mais ou menos. Aí, ó. Não ficou 100%, mas dá uma desentortada. Aí ele fica retinho, tá vendo? Ele endireita. Aí ele esfria e volta ao normal. Não fica 100%, mas ajuda bastante. Beleza?